Repórter do Mato, fungando no cangote da notícia. Estamos aqui às margens do rio Juquiá. Estamos com esses dois aqui que já se tornaram parceiros aí, ó. Mauro Ramos e William do Rio Abaixo, que vai contar pra gente um pouquinho aí sobre esse R4, campeonato brasileiro sendo realizado aqui em Juquitiba, no rio Juquiá. É isso, Mauro? É isso aí, Guto. Mais um grande evento em parceria com a Associação Brasileira de Rafting, presidida pelo William, né? E o que é importante é que esse evento aqui está garantindo uma etapa em Juquitiba ano que vem, né, William? Com certeza, aí, Maurão. Aí, ano que vem a gente já, de novo, com mais número de atletas, né? Isso aqui é uma preparação para o Mundial da Argentina, que vai acontecer agora. Tem muitas equipes aqui que vão estar na Argentina. E é o berço do rafting, né? Voltar para Juquitiba. Vamos ver se o berço do rafting no estado de São Paulo, se a gente retoma de novo as atividades. O pessoal que quiser assistir aqui, William, quais são os dias que ainda vai rolar as etapas? Sábado e domingo são as provas mais legais, né? Hoje acontece duas provas, só que uma até dá pra ver, as outras também acaba não vendo. Mas no sábado, dia 15 e dia 14, 15 e 16, são as duas provas legais. Só chegar aqui na pauleira aqui que... Então sabadão tem sábado e domingo tem mais rafting aqui tem no Rio. Tem mais rafting aí. Tá certo então. Mauro, muito obrigado pelas informações. E você, William? Queria aproveitar e convidar o pessoal, porque a premiação vai ser lá na Praça do PEC, às 15 horas do domingo. Ah, que coisa boa! Vai ser lá no centro? Vai ser lá no centro, o pessoal que está participando, né, William? Nossos apoiadores, agradecer o pessoal da cidade, do comércio, que deu uma força grande para o evento também estar acontecendo. Agradecer a prefeitura de Juquitiba também, que, meu, desde o ano passado a gente está lutando, colocando tudo certinho, para estar bem organizado o campeonato. Isso aí, só agradecimento e vamos estar lá, né? O caminho do turismo de Juquitiba é o esporte de aventura, Mauro? Pode ter certeza, Guto. É ecoturismo, assim, a gente tem pousadas maravilhosas incrustadas na mata, né? Então, assim, é o caminho que a gente vai seguir. Aproveitando e lembrando a todos que o MIT está aprovado, a gente vai receber recursos também para fomentar o turismo na cidade. E aí é o caminho, olha que coisa bonita aí que está acontecendo na cidade. Beleza, muito obrigado, gente! Passou na verde, saiu por fora lá. Passou na verde. Aqui, ó. Não é aquela que passa aí. É aqui. Mais habilidoso do que eu. E aqui lá, cara, na porra. Vai! Boa! Show! Mas tem na falou em pulo. Se der na frente, é porque mostrou. Cadê a água? Um, dois, três, Juliette! Aê! Bolsonaro, deixa nós ganhar uma! Aí agradecendo aí o Amorecério, o Gutão, sempre presente aí, cobrindo aí todos os esportes de Juquitiba. Márcio Muralha também aí, também apoiando a gente. Taylor, Kiki! Cadê o Lala? Beleza? Também agradecer aí ao prefeitão Ares Scorsato, a também a Secretaria de Esportes, em nome aí do Mauro Ramos, toda a equipe. Agradecer vocês também, remadores aí, que vêm aqui para nossa cidade conhecer aí, o nosso muito obrigado. E agora vai ter o descenso, rapaziada. Agora o bicho pega. Cara, também agradecer ao William aí. Valeu, William, pelo esforço aí de trazer o Campeonato Brasileiro de R4 de Rafting. Valeu! Daqui a pouco tem mais aí. Paulo Gato. Falou, Zé Prego!